Ô Paulo, sabe o que eu tenho notado? É assim, né? Por força do trabalho aqui, a gente eu sou obrigado a checar diversas mídias, né? A gente varre o mundo inteiro aqui, Índia, Irã, Oriente Médio, etc. Engraçado é o seguinte, você tem uma base interessante. As mídias da Índia, do Irã nem se fala, né? Mas da Índia e alguns países mais de centro do Oriente Médio, já davam como favas contadas que a hegemonia americana acabou. Lá eles já sabem. Talvez porque o sol lá, eles estão mais adiantados em termos da hora, né? Mas eles já sabem há algum tempo, já alguns meses, e a hegemonia americana acabou. Agora eu estou achando engraçado que eu estou começando a ver isso daí em mídias ocidentais, que elas já estão admitindo que realmente não vai dar mais. Me surpreendi, eu vi alguns comentários, aqui no Brasil, inclusive, gente mais conservador, gente mais à direita, já admitindo isso. Eu acho que já é um progresso, né, Paulo? Estão saindo da negação, né? É, porque de realidade está se impondo, né? O fiasco no Sim. Afeganistão, a retirada tumultuada das tropas americanas, não é antigo, foi 2021, né? O fiasco na Ucrânia, né? O fiasco em Israel também, porque Israel tem mais poder militar do que os palestinos, mas o desgaste que Israel está sofrendo, e inclusive militar, eu acompanho seu canal, né? Também é um desgaste dos Estados Unidos, também é um desgaste dos aliados europeus de Israel. E a operação disso tudo está sendo muito confusa, porque os americanos estão comprando uma confrontação com a China ao mesmo tempo que compram uma confrontação com a Rússia e sustentam o comportamento delinquente de Israel. Olha essas três empreitadas dos Estados Unidos. Provocar a China, aplicar sanções na China, número um. Número dois, provocar uma guerra com a Rússia. Número três, sustentar o genocídio de Israel em Gaza. São três empreitadas ao mesmo tempo que provocam um desgaste medonho na posição americana. Medonho. Sem precedentes. Sem precedentes. Então, nós estamos, como nós dissemos, né, você disse primeiro, nós estamos no entrando numa nova era. Uma era que realmente uma era multipolar. E era preciso que os americanos voltassem a reconhecer isso, porque eles já reconheceram isso no passado, sabe? Até um presidente como Nixon, conservador republicano, publicamente dizia: nós estamos num mundo multipolar. Estou falando dos anos 60, início dos anos 70. Não é? Os americanos depois foram tomados pela arrogância de serem conseguido a desintegração da União Soviética, né, e que estarem quase que num momento unipolar. Esse momento unipolar danificou os americanos. Foi uma euforia que levou ao insucesso posterior. Porque diante do que aconteceu com a mudança do equilíbrio econômico do mundo, crescimento leste da Ásia, da China e da Índia principalmente, e declínio relativo da Europa e dos Estados Unidos, não tinha como sustentar aquele momento unipolar, nem sustentar a arrogância americana e europeia, sobretudo americana. Não tinha mais, eles tinham que ter percebido isso. Em vez de perceberem isso, não, vamos preservar a nossa hegemonia, custe o que custar. A Rússia está incomodando, vamos criar problemas para ela. A China está incomodando, vamos criar problemas para ela. Israel está fazendo barbaridade, mas ela nós precisamos proteger. Aí não tem fim, o declínio americano que já vinha vindo se acelera de maneira muito nítida, né? Mas de maneira perigosa, não é, comandante? Porque talvez se possa dizer que as grandes potências nunca são tão perigosas quanto os seus momentos de declínio, que elas podem ser levadas a atitudes extremas na tentativa de escapar do seu destino, né?